Pessoal, eu tô aqui nesse momento agora, ó. Tá esse barulho aqui no carro, tá? Tá incomodando bastante. Então eu quero dar uma dica para vocês aqui como fazer com que esse barulho pare. Ó, estou aqui com uma vela de defunto, vela de acender, ó, tá? E eu vou ligar o carro novamente e vai fazer o barulho novamente. Eu vou passar essa vela, tá? Que a correia está ressecada e depois de passar essa vela vai acabar este barulho. Vou deixar essa dica para vocês aí.